Boa noite. Bem, eu hoje pretendo esclarecer uma questão que eu vi que isso... algumas pessoas comentaram a respeito do meu vídeo, uma conversa que eu tive com a Helena do canal Florescer da Consciência é, sobre a religião católica e um trecho me parece que houve maus entendimentos a respeito do que eu disse e eu pretendo esclarecer que é acerca do problema do mal, da questão por que existe mal e sofrimento no mundo, na Terra, ah, se Deus é tão bom, se Deus nos, nos ama, então esse é um argumento usado bastante hoje para dizer que não, que Deus é mal, que o Deus dos católicos é ruim. E por outro lado também, não nos acusam os católicos de que nós não conhecemos as Escrituras, né, que falamos sem conhecimento das escrituras, falando de história, sem conhecer as escrituras. Não, pelo contrário, o católico zeloso ele estuda sim as escrituras, mas não como fazem os protestantes e os católicos liberais. Não se trata de livre exame do texto, da letra da, da, das escrituras ou como eles falam né, da Bíblia, da letra da Bíblia. Isso é muito de muito pouca valia para nossa pra, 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 uh, fomentar o nosso conhecimento a nossa sabedoria e nós vamos precisar da intermediação dos doutores da igreja dos grandes padres grandes religiosos que empreenderam estudos uh, sobre as escrituras desde os padres da igreja os pais da igreja uh, e que, obviamente, se lançaram mão de um cabedal de, de conhecimentos e de ciências, de áreas de conhecimento humana, que é impossível para um fiel, para um simples fiel, por exemplo, para mim, uma simples fiel, que há pouco convertida, há é, alguns anos... E que não, não, não sou uma religiosa, não dediquei minha vida a isso, não tive uma instituição que me apoiou na, nesses estudos, né? é, não tive a aprovação da, da, de todo o aparato da, da, da instituição chamada Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Então, nós precisamos sim de que esses esses doutores da igreja. Uh, uh, façam seus, seus trabalhos né, com conhecimento de história, de linguística, de fontes primárias né, da história, e para que possam nos brindar, aí, nos dar as, as corretas interpretações com, teo com, com profundidade teológica, que também não é o meu caso, é, mas uh, sendo, tendo a é, mão, tendo acesso a esse, a esse tesouro da tradição, uh, em, que, que é colocado na, em, numa linguagem acessível a nós, a gente pode sim interpretar. E o problema do mal é uma questão muito interessante e muito útil de ser colocada. Eu, eu acho que essas, esse tipo de mal entendimento ele é ótimo, porque enseja que a gente vá pesquisar, que a gente formule. De uma forma, inclusive, a compartilhar com outras pessoas que eh, também não tem tanto tempo para isso. Então, vamos lá. E eu vou usar justamente, como eu falava aqui das, das escrituras, eu vou usar a história bem conhecida de Jó. Jó compõe o Antigo Testamento, está ali entre o livro de Esther e o, e o livro dos Salmos. E é composto aí de várias partes, né? E basicamente o escopo do livro de Jó é demonstrar, né, que Deus sim, ele permite provações aos seus filhos, ele permite que seus filhos sejam provados, sejam eles justos ou injustos, ele permite as provações, não é ele que faz, mas ele permite. Por quê? Porque a quem Deus, como eu falei. A quem Deus deu inteligência, as criaturas a quem Ele deu inteligência, Ele também deu o livre-arbítrio. Ele quer que essas criaturas o escolham, escolham caminhar com Ele, escolham estar com Ele, por livre escolha. Bom, então, reafirmando, o escopo do livro de Jó é a justificação da providência e a solução do problema do mal no mundo. A ocasião das desgraças de Jó na sua casa, a maneira como as suporta, a forma como os amigos as apreciam, a razão que lhes dá, eis todo o livro. Bom, esse livro foi reconhecido como histórico, a historicidade dele, pelos padres da Igreja: Orígenes, São Cipriano, São Basílio, São Jerônimo, Santo Ambrósio, Santo Agostinho e São Gregório Magno. Eles, esses padres da igreja falam de Jó e sem nunca ter duvidado da, da, da existência dessa personagem. Ah, bom, e a canonicidade desse livro né, é, foi sempre reconhecida né, o livro de Jó foi sempre universalmente reconhecido como canônico. Nas sinagogas e igrejas cristãs. Encontra-se nos catálogos dos judeus e está no primitivo cânon dos cristãos. Padres gregos e latinos admitiram unanimemente a sua canonicidade. Então, sobre a passagem de Jó, as Escrituras nos mostram, nos demonstram, que ele era um homem muito piedoso e muito rico. Tinha muitos filhos, muita tinha vastas propriedades, muitos amigos, muitos criados, um rebanho imenso de vários tipos de animais e uh, vivia então uma vida feliz e abundante e de, de muito muito temor e muito amor a Deus e Deus reconhecia isso, não é? Até que na corte celeste surge nada menos do que Satanás e fala que quando Deus pergunta para ele o que, que ele quer, ele falou: olha, eu andei o mundo inteiro, esquadrinhei cada pedaço do mundo. E aí Deus falou para ele: bem, e aí então você viu o meu servo Jó que me ama, que me louva, um, um homem reto, justo. E o demônio fala a Deus: olha, ele é muito justo e gosta muito de Vossa Majestade. É, porque tem tudo, porque o Vossa Majestade o protege, é, o, o brinda com muita abundância, mas tire tudo isso dele, que o senhor vai ver que ele vai negá-lo, vai amaldiçoá-lo. E Deus fala: Bom, você tem tudo que ele tem está à sua disposição para que você é, possa prová-lo, mas só não toque nele e assim o demônio teve permissão de Deus para realmente provar Jó um de seus filhos amados um filho piedoso seu e assim foi feito não é, é Jó cede que Jó perde os seus rebanhos suas propriedades inclusive seus filhos amados ele tinha dez filhos três filhas e sete filhos e ele acaba perdendo tudo e Uh, quando isso acontece, quando ele fica sabendo que perdeu tudo, diz as escrituras que ele rasga suas vestes e deita no chão e fala: bom, eu nasci nu do ventre da minha mãe e Deus me deu tudo e me tirou tudo. Bendito seja o nome de Deus. Então ele realmente ele diante de toda essa desgraça, as escrituras ressaltam a paciência dele em suportar tudo isso, em que ele não blasfemou, ele, ele deu graças a Deus sempre quando tinha a abundância e a felicidade, mas ele também deu graças a Deus quando ele perdeu tudo. E novamente vai o demônio lá ter com Deus e Deus pergunta: então, você não viu que ele continuou fiel a mim? E aí o demônio fala: olha, continuou fiel, mas ele está intacto. É, se ele fosse atingido no seu corpo, o senhor veria, Vossa Majestade, veria que ele o negaria, o blasfemaria. E Deus falou, bom, só não lhe tire a vida, então. Ou seja, novamente ele permitiu que Jó fosse testado, dessa vez, no seu próprio corpo. E assim aconteceu. Ele ficou coberto de feridas desde a da sola do pé até a cabeça. Então ele sofreu muito, e, já pobre e doente, a sua própria mulher espizinhou, não ficou com ele. Então, uma, um exemplo aí de muitas esposas não é que, diante da desgraça do marido, elas o que? Elas, ao invés de ficarem lá e suportarem com ele as provações. É, e pedirem a Deus a misericórdia, não, elas abandonam seus maridos ou elas esfizinham seus maridos. E os amigos também, os amigos, três amigos foram ter com Jó e acabaram querendo é, dizer para ele que ele, obviamente, que ele devia ter pecado, que ele não era tão puro, que ele examinasse a sua vida, não é? porque se ele estava sendo. Provado daquele jeito, tinha perdido tudo, é porque ele merecia, era o pecador. Então, é aquela mentalidade, muitas vezes, das pessoas que acham que a, o sinal do amor de Deus é a abundância, é ter dinheiro. Aliás, é o, é o pensamento calvinista, não é? Aqueles escolhidos de Deus são aqueles justamente que são prósperos na vi, no mundo, têm bens materiais acaba que isso vira a pessoa pensa que deve obter os bens materiais a qualquer preço ou mesmo justifica os meios que ela usa para conseguir essa prosperidade já que ela pensa que é isso que é o sinal de Deus o sinal do amor de Deus o sinal de que ela é escolhida e preferida de Deus o que é um erro e a passagem de Jó é muito didática nesse sentido então, Apesar das sábias palavras que estão lá em Jó 5, versículos 17 e 18, não era o caso de Jó. Mas o que, que dizia essa passagem? Bem-aventurado o homem a quem Deus corrige. Não desprezeis, pois, a correção do Senhor. Porque ele fere e cura, dá o golpe e as suas mãos o curarão. Porque ele fere e cura, dá o golpe e as suas mãos o curarão. Mas Jó, é, no capítulo 9, versículo 22, ele diz que ele diz o que? Uma só coisa que digo: Deus aflige assim o inocente como o ímpio. Então, nesta tradução aqui do padre Antônio Pereira de Figueiredo, nós lemos aqui o comentário: Deus aflige assim o inocente como o ímpio. Nestas palavras, quis Jó dizer a baldade que quando Deus castiga um homem, não é prova de que seja mal, ou que o castigue pelos seus delitos. Deus castiga o mal em pena dos seus pecados, aflige ao bom nesta vida para provar a sua virtude e dar-lhe coroa e prêmio mais abundante na outra vida. Então está aí a prova nas Escrituras de que uh, Jó, apesar de ser... Justo de não ter pecados e de fazer, inclusive, sacrifícios por cada um de seus filhos, caso eles tivessem é, alguma questão, tivessem ofendido a Deus, é, Jó estava sempre a, a serviço de Deus e, mesmo assim, ele sofreu todas essas provações. O desfecho disso é que ele clama a Deus quando ele está ferido, doente já, sem mais nada e abandonado sozinho. Ele chama a Deus, ele reza, ele pede muito a Deus para que alivie o seu, o seu sofrimento. E no final, Deus vê a paciência e a fidelidade de Jó tanto na abundância e na felicidade, quanto na aflição e no sofrimento, e restitui, então, é, com até maior fulgor, to todas as bênçãos, todas a toda a abundância, ainda que na terra, a, a que Jó poderia, então, usufruir. Antes de, us de usufruir, então, Prêmio ainda mais abundante, como diz aí o comentário do, dessa versão da Bíblia, é, uma, prêmio ainda mais abundante na outra vida. Então, findas as suas provas, depois que uh, Jó passou por todas as provas que Deus lhe enviou, Deus pro, proclama a inocência do seu servo. Jó recebe o prêmio de sua singular virtude, ficando na posse do dobro de bens que tinha perdido, os quais gozou 140 anos, morrendo cheio de virtudes. Então, Deus restituiu tudo para ele em dobro. E também lhes restituiu os filhos, e ele viu várias gerações, uh, aqui no, nas Escrituras, tá aqui, é, diz que ele. Uh, viu até a sua quarta geração e morreu cheio de virtudes, teve uma boa morte. Isso nos mostra, portanto, reiterando que a aprovação é para os bons, para os maus os sofrimentos servem como castigo nessa vida. E prova, portanto, que Uh, sim o sofrimento pelos quais nós estamos passando ou passaremos é, ele, ele tem significado tanto para os bons quanto para os maus e nosso Senhor pode sim permitir é, ele no caso aqui da, das escrituras ele permitiu que o demônio então interviesse na, na vida de Jó e dentro de alguns limites, é, fornecesse é, as provas, engendrasse as provas pelas quais Jó teria que passar. Mas existe uma outra passagem da, de Jó que eu uh, vi que seria interessante falar também a respeito. Mas só, só mais uma coisa: a respeito do problema do mal no mundo. É, o mal ele não, ele não é algo em si, ele não é uma substância, ele não é substancial, ele não é algo que existe por si, mas ele é a falta de alguma coisa. Então por exemplo, é, o mal é a falta de Deus, é a falta da graça de Deus, da presença de Deus, é, assim como por exemplo, o frio não, é, não existe o frio em si, o frio é a falta de calor. A escuridão, não existe a escuridão em si, a escuridão é a falta de luz. Então, esse é o problema do mal. Quando nós estamos sofrendo mal, não é que Deus foi o autor, nós não podemos nos rebelar contra Deus, porque Deus é, é a luz, Deus é o calor, Deus é a abundância, Deus é o amor. A, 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 o mal é porque nós, é, nós estamos. É, é, em falta de Deus, nós, nos falta Deus, então por isso que nós sofremos, por isso que existe o sofrimento em nossa vida, falta-nos Deus. E sem fé, nós não podemos agradar a Deus, e é a fé a primeira virtude que nos liga a Deus, a primeira virtude teologal, uma virtude superior devido a um dom muito especial que Deus nos deu. Nós somos animais, mas nós somos animais racionais. Então, a fé ela necessita da nossa inteligência. Nós não podemos abrir mão de algo tão precioso, de um dom tão é, é, tão potente, tão, cheio de potenciais e que realmente é aquilo que vai nos ligar a Deus. Logo de, do começo. Então, na nossa vida, nós sofremos porque buscamos um bem onde ele provavelmente não está. Nós precisamos da inteligência e, com a inteligência, precisamos reconhecer, aderir às verdades reveladas por Deus, para que nós possamos, então, ter nossa, o bem na nossa vida, sabendo de antemão que ele pode nos provar, sim. Ele, na sua majestade, ele, ele sendo o nosso criador, ele necessita que nós o escolhamos em qualquer situação. Provavelmente, isso, nós vamos passar por essas situações para que nós possamos provar a nós mesmos e ao nosso criador que nós escolhemos, ele que nós sabemos de fato que quando nos está acontecendo mal ou existe mal no mundo, isso é a falta de Deus. A ausência de Deus, a ausência da graça de Deus, dos ensinamentos de Deus, das instituições que Deus nos ensinou a criar aqui na terra, na sua cidade, né, para formar a sua cidade. Então, esse é o problema do mal. Mas vamos, então, a outra passagem bem interessante, que aos protestantes eu sugiro que prestem bastante atenção, que é justamente. O que a Santa Igreja Católica chama de a comunhão dos santos. Veja que é, Deus não se agradou, ele, é, ele não se agradou dos amigos de Jó, de Elifaz e Temã. É, eles falaram coisas erradas acerca de Deus, e isso provocou a ira de Deus, ofendeu a Deus. E o que, que Deus fala para eles? Que eles procurem o seu servo Jó, para que Jó ore por ele, por eles a, a Deus e ele então possa atender. Então veja que os santos, né, no caso aí, enquanto nós estamos em vida nós podemos rezar uns pelos outros e devemos pedir uns pelos outros que Deus isso agrada a Deus que o, nós peçamos por, por, pelos nossos irmãos em vida, mas quanto mais não vai agradar a Deus aqueles que já são santos e que podem interceder por nós no céu a ele. Por isso que o, o católico reza aos santos, ele não, não, não há idolatria. O culto de latria é aquele que só é devido a Deus. A, a veneração é que é aos santos. E à a, a, a Santíssima Virgem, e a São José, pai adotivo de Jesus Cristo. Aliás, a, a Virgem Maria, é, nós devotamos um culto de dolia especial, de hiperdolia. É uma veneração especial, é uma veneração antes de a qualquer outro é, santo, que é devida à Santíssima Virgem, porque ela é mãe de Deus, ela é mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus. E foi criada sem pecado original, justamente para resgatar, nos resgatar dos pecados dos nossos pais, de Adão e Eva. Por isso que ela merece, e ela fez isso, ela aceitou fazer isso. É, Deus também é, perguntou a ela, não não, não obrigou a, a Nossa Senhora, Maria, a que é, participasse dos seus planos de salvação da humanidade, mas. É, Maria a, a consentiu, ela aceitou, ela se fez escrava do Senhor, mesmo tendo essa graça especialíssima, esse favor especialíssimo de Deus, que é ter nascido sem a mancha do pecado original. E, por isso, toda a humanidade é, deve a ela um culto de, especial de dulia, de hiperdulia, portanto. E de Protodolia a São José que foi o pai adotivo e que protegeu em vida a, a, a nosso Senhor e a Nossa Senhora enquanto ela ele enquanto Jesus Cristo ainda era uma criança enquanto era um adolescente então também a, a, é uma, um, um, um santo é, a quem a, o, o, os católicos devotam uma é uma veneração especial, abaixo daquela que nós devotamos à Santíssima Virgem, mas é, superior a dos demais santos. Mas vejam só o que está nas Escrituras, tá? Jó 42,7. E depois que o Senhor falou daquela sorte a Jó, disse para ele: Faze temã, o meu furor se acendeu contra ti. E contra os teus dois amigos, porque vós não falastes diante de mim o que era reto, como falou o meu servo Jó. Tomai, pois, sete touros e sete carneiros e ide ao meu servo Jó e of oferecei holocaustos por vós. O meu servo Jó, porém, orará por vós. Admitirei propício a sua face, para que, se vos não impute esta estultícia... Porque vós não falastes de mim o que era reto, como meu servo Jó. Foram, pois, ele faz de Tenã e Baldad de Su e Sofar de Naamat e fizeram como o Senhor lhes tinha dito. E o Senhor atendeu a Jó. O Senhor também se deixou dobrar à vista da penitência de Jó, quando orava pelos seus amigos. E o Senhor lhe tornou em dobro tudo o que ele antes possuía. Então também f, fica claro aí, na verdade eram os três amigos de Jó, né? Ele faz de Tenman, é, Baldá de Su e Sofar de Nam, Namat. É, vocês veem que no, nosso Senhor pediu a eles que se dirigissem a Jó para que Jó oferecesse sacrifício para que, pra, pelos pecados deles, certo? E outra coisa importantíssima. O Senhor se deixou dobrar à vista da penitência de Jó quando orava pelos seus amigos. Então o fato de nós orarmos pelos nossos amigos, na verdade, né, aqueles amigos, parentes, benfeitores, e pelos inimigos também. Isso comove Deus, comove nosso Senhor Jesus Cristo também, a essas alturas. Ali, a gente aqui está no Antigo Testamento mas o, o Deus é, se comove à vista da, da penitência que nós fazemos por nossos amigos. Então, quando nós oramos uns pelos outros, quando nós oramos pelos nossos amigos, parentes, benfeitores e até pelos nossos inimigos, Deus se comove. E veja o que ele fez a Jó. Ele tornou em dobro tudo aquilo que ele antes possuía. E Jó também é um, é um sacerdote. Né? Deus, quando pede aos, aos três amigos dele que, que, que levem as oferendas para que é, Jó ofereça holocaustos por eles, significa que Jó aí é também é um sacerdote, não é? que é aquele que pode pedir mais eficazmente por nós todos e pelo, por aqueles a quem nós amamos, pelos nossos parentes, amigos, benfeitores, inclusive. Pelos nossos inimigos, porque nós também devemos rezar. Nós devemos retribuir o mal com o mal, mas sim nós devemos retribuir o mal com o bem. É isso que nosso Senhor Jesus Cristo nos deixou, esse ensinamento da Santa Igreja. Então, mais uma prova aí de que sim é, é, nós devemos rezar uns pelos outros, é a intercessão, é a comunhão dos santos. E mais ainda mas ainda devemos recorrer àqueles santos que já estão na já foram canonizados pela Igreja já estão na corte celestial que podem então é, comover ainda mais o coração de Deus por nós pedindo intercessão desses santos por nós pelos nossos amigos, parentes, benfeitores, por aqueles que nós amamos e também pelos nossos inimigos e outra coisa que são as imagens. Ora, vocês veem que esse mundo demoníaco ele é repleto de imagens, símbolos, porque essas imagens e símbolos têm uma profunda, tem um profundo impacto em nós, em nossa psique. Então nós também devemos nos cercar de imagens, não que nós, que o católico idolatra imagem, mas que nós precisamos deixar claro é, e fazer muitos exercícios e nos cercarmos de muitas imagens é, é, que nos lembrem o sagrado, a nossa fé, aquilo que é, é devido, que, que, que esteja que, que nós, de que nós estejamos imbuídos do ponto de vista religioso, para impactar a nossa psique. Hein? E por muitos anos, não é à toa que, que o lado de lá, o mal, também nos faz isso, já desde criança, vai acostumando né, subliminarmente as nossas crianças com outros, tipos de com, com outros tipos de imagens, imagens que levam à perdição. Então, muito importante as imagens, sim, as imagens sagradas, os ambientes de oração que nós possamos fazer na nossa casa. Né, e, e a própria igreja, a igreja católica é muito cuidadosa e, e, na, no ambiente. Na, onde se presta o culto a Deus, que seja belo, bonito, que, que tenha as imagens apropriadas, é, a dedicação apropriada, porque isso causa, sim, grande impacto na nossa psique, faz muita diferença é, na nossa vida, no nosso comportamento. É, numa hora de aflição onde não vai ter nenhuma imagem é, essas imagens que nós cultivamos os momentos que nós podemos e por muito tempo elas vão fazer sim elas vão desencadear pensamentos e comportamentos em nós que não é possível formar simplesmente por leitura só nós temos que cuidar sim das imagens e dos símbolos que andam conosco e que impactam a nossa psique então era isso que eu queria falar. Eu espero que eu tenha sido clara e eu espero que possa ajudar a todos a melhor compreensão. E volto a afirmar que esse tipo de, às vezes, de má compreensão que a gente fica sabendo do, das nossas palavras, da, daquilo que a gente expõe, é importante e é bom porque obriga que a gente faça pesquisa, que a gente detalhe e todos aprendemos. Então, fiquem com Deus, salve Maria Imaculada, viva Cristo Rei, e que Deus e Nossa Senhora de Aparecida possam nos abençoar, as nossas famílias, as nossas cidades, ao nosso país. Fiquem com Deus. Até breve.